Boa, rapaziada. Mano, tô aqui, ó, passando no começo do vídeo pra falar o que pra vocês. Um motivacionalzinho, certo? Mano, nunca desista, rapaziada. Nunca desista do seu sonho, entendeu? Independente seja ele qual for. Porque, mano, é só questão de você querer, entendeu? Que nem, ó, eu tô passando esse vídeo aqui justamente por isso. Falei, mano, hoje eu vou pro Rodoanel e quero ralar a mão, eu vou ralar a mão, eu vou conseguir ralar a mão. Sempre pensando positivo, rapaziada. Sem nenhum ponto negativo, tá ligado? Só pensar positivo, positivo, positivo. E as ideias é o seguinte, mano, vocês vão ver aí. Eu falando, eu vou conseguir o bagulho, conseguir fazer acontecer, rapaziada. Depois de uns treinozinhos, tentando ralar a mão no chão, nós conseguimos deixar o bichão novinho. E foi só felicidade. Já tinha ralado uma vez na XR, mas eu tinha acabado de aprender, mano. Tinha acabado de aprender. E aí eu fui e vendi a XR. Aí depois desse dia. Poxa, cadê os caras? Oi? Aí depois desse dia, rapaziada, nunca mais eu tinha mandado um grauzinho lá na mão. Falei, mano, eu vou conseguir, tio. O bagulho é treta, rapaziada. É treta, mas não é impossível, mano. Se você quer, só você tentar e só conseguir, entendeu? Só não desista. E é isso, estamos partindo pro Rodoanel mais uma vez. Tô gravando o começo desse vídeo aqui só pra falar isso pra vocês mesmo. Cadê os caras? Parou no farol, velho. É nada. Os caras tá falando que vai mandar uns graus hoje aí. Vamos aí. Tchau e obrigado. Os caras tá indo até sem placa. Esquece. Toma de lado. Alguém conhece aí? Eu não conheço não isso aí. Vocês conhecem aí? Não conheço não. Toma. Ai, pai, para. Olha como é que ele vai passar no radar. Toma. Mano, isso que é suave de roda. Roda raiada. Olha pra isso, olha o tanto que o bichão levou, tio. E a roda não parou. Cê é louco, velho. Meu Deus do céu, tá, pô. O chão tá levando, a roda tá parando já, ó. Aí, ó, aí esquece. Se a roda não parasse, ele ia embora. Tchau e obrigado. E é isso, rapaziada. Acompanha o vidão aí agora. Tamo pro Rodoanel gravar mais conteúdo pra vocês. E acompanhando aí, parceiro. Entendeu? É nóis, tamo junto. Nunca desista do seu sonho, filho. Se você quer comprar uma moto, tá ligado? Ralar a mão no chão, fazer uma manobra, aprender o grau. Só não desista. Mete marcha no seu sonho, entendeu? Porque se você não meter marcha no seu sonho, ninguém vai fazer por você não, filho. Então faz, passa por você. Forte abraço aí. E é isso. Falou e o grau agora só ralar a mão no chão de mim, ó. Um pouquinho, um pouquinho. É nada.
louco. Vai, vai. Se você fazer assim, você pega. Ao invés de ir com a mão pra trás, ele tá indo pro lado. É mesmo, você tem que ir pra trás. Fazer bem na reta assim da moto. É, pra trás. Ele tá fazendo, fica assim, né? Ele tá fazendo igual a Liza ralou a mão assim, pro lado. Olha lá, ó. Na reta, na reta. Quase vai. Aê, aê. Chega aí. Tenta acertar a sua mão, na reta tá trazendo a sua mão. É isso que assim, eu fico fazendo agora. Tá, chegou mais perto, você tá colocando pro lado aqui, ó. Você viu agora que ele colocou na reta, chegou mais perto? Aham. Uhum. O motor tá com muito suave, hein? Tá, Minha bunda não pega aí? Não sei não, você tá molhado. Foi refri. Deboche dele!